Nos paramos no avião, a minha irmã e a Jane. A minha irmã, nossa irmã, ela vai embora, mas nós esperamos de repente. A minha irmã, ela vai embora, mas nós esperamos de repente. A minha irmã, ela vai embora, mas nós esperamos de repente. A minha irmã, ah.
Right.
Yeah.